Fala galera, beleza? Aqui quem fala é tonelada com mil quilos de Por FPS para vocês Gurizada o vídeo de hoje é jogando All-Face Mas não é gameplay ao vivo Mas sim De fundo eu queria bater um papo com vocês aqui Sobre o que tá acontecendo no canal Cadê os vídeos Cadê as gameplay Cadê a animação do tonelada Pois é gurizada Fazer o que? Primeiramente eu quero que vocês foquem É no que eu estou falando Deixa a gameplay de lado que essa gameplay aí foi que eu acabei de jogar é, Não me sinto bem gravo, é, Gravando a gameplay Falando em cima da gameplay Então eu vou falar normal aqui é, Com áudio de, de, de fora algo do, Um áudio separado Da gameplay, que eu acho que eu me sinto melhor O que que acontece, gurizada? Eu tô sem motivação de jogar o Face. como assim? Cara, assim, eu entro no jogo Começo a jogar E fica assim, estranho Como se tivesse... Sendo obrigatório jogar, gurizada. Como se tivesse um negócio que tá ligado aquela coisa ruim. Quando você tem um acidente, ou que acontece, tá acontecendo alguma coisa com você. Aí você tem aquela coisa ruim como na barriga, aquela, aquele frio ruim, tá ligado? Pronto, é o que tá acontecendo comigo quando eu vou jogar o Office, gurizada. É tipo uma motivação. Uma. Sem, sem motivação de jogar, gurizada. Eu tô sem. Sem. Sei lá, velho. Não, não tô querendo jogar nem gravar. Mas é o seguinte, Gurizada, é, o que também que eu fico revoltado no jogo é que todo mundo fica falando mal da level up, fica falando mal do jogo, fica falando mal da claytech Beleza. Vai lá nos posts, posta, faz vídeo, faz o escambal. Beleza. Quando chegou a nova atualização, todo mundo se cala. Todo mundo se cala, é incrível. Todo mundo fica caladinho, eu não sei o que acontece. É, e mais agora que tá em double XP aí, que tá 2,5, mano. Eu não vejo ninguém falando mal. Eu, ve eu não vejo ninguém criticando. Não vejo ninguém. É... Como posso dizer? Eu, eu tô re resumindo, gurizada: lutando por um jogo melhor. Por quê? O jogo tá ruim? Não. Mas o netcode, é, o anti-hacker, o competitivo ainda continua ruim. eu não vou falar palavrão nesse vídeo. Continua ruim. Então, cruzada, é, é aquela. Porque eu, fico eu, eu, não, eu não fico... eu não fiquei estressado não, gurizada. Porque o jogo não é só meu que... Não é só eu que joga esse jogo, tá ligado? São todos. Então, se todos fizerem sua parte, velho, esse jogo melhora. Só que ninguém faz a sua parte, tá ligado? Quando chega a Double XP, foi o que todo mundo faz. ficou aí, ó. Todo mundo calado, tá ligado? Todo mundo calado, ficou todo mundo silêncio, tudo. Caladinho, estilo, tá ligado? É isso que me revolta, tá ligado? A gente tá, tá naquele foco, tá naquele foco. Mas quando dá um double XP, todo mundo para de lutar pelo jogo. Parece que é alienado pro double XP. É, é jogadores. Oh, o passarinho tá gritando agora. É jogadores. Voltando aqui, gurizada. É, eu tinha. E lá embaixo para tirar o passarinho do, do local que tava gritando muito aqui É o maroquinho. Gurizada Como eu disse é como o Joker falou cara Só tem jogadores de evento Os caras não jogam co-op Mas quando tem evento É começa a jogar co-op Começa a jogar maratona Começa a jogar assassinato Assassinato nem tanto mais gente E agora que tem cinco moedas Agora sim Gurizada Agora sim que vai ter jogadores de evento Aí o é que eu fico puto assim gurizada. porque a galera Critica, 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 mas quando é na hora, velho Todo mundo foge Fica todo mundo caladinho, tá nem aí com o jogo Tá ligado? Eu fico muito triste Porque eu faço minha parte Mas eu vejo que a galera não tá fazendo a parte dele Mas é como eu disse é, Eu faço minha parte, cada um faça a sua E tamo todo mundo junto, tá ligado? Quem me apoia, graças a Deus tamo junto também Beleza, gurizada? Aí eu digo, não, pera aí, cara Na moral, é, é complicado Tá ligado? Jogadores de, de evento É isso aí, ó Ninguém luta mais pelo jogo. Quando tem evento do XP, todo mundo para pra jogar co-op, coisa que os PVP odeiam co-op, mas quando tem evento os começa a jogar é incrível. É muito, é muito hilário, eu acho, eu acho muito engraçado esse negócio aí, velho. Mas gurizada, eu não tô aqui pra criticar, eu tô aqui pra trazer algumas notícias do canal. O que que acontece? É, eu peço a vocês que tenham paciência. Vou trazer jogos... Vou trazer jogos diferentes. É, vou trazer o Warface sim. Eu amo o jogo. É... É alguns problemas que o jogo tá tendo aí, mas vai melhorar, eu sei que vai melhorar. Não sei quanto, daqui a uns 10 anos melhora, mas ele melhora, mas melhora e deixa pra lá. Gurizada, é... Eu tô jogando Heroes e Generais. Jogo super recomendado na Steam de graça. Tá na descrição do vídeo. É o link da, da Steam. O que, que me adicionar no jogo? Pode me adicionar lá no jogo. Meu nick é Tonelada, sem na... Tudo minúsculo, tonelada. Pode me adicionar lá. De boa, não tô nem aí. É nóis. E Gurizada vai estar tá um formulário agora na descrição do vídeo, que eu vi lá no no com o YouTube Talber. Cara, eu achei muito bacana o formulário para a galera clicar lá e escolher qual é a próxima gameplay, qual o modo de gameplay que eles quiserem no canal. Fica bem bacana, tá na descrição aí o formulário para vocês clicar lá. É só clicar, apertar dois cliques, Liza. dois clique lá e like bola se vocês vão escolher a próxima gameplay e a próximo jeito de jogar. Beleza? Igorizada. Vamos ficar um pouco ausente do face não vou trazer tanta gameplay como antes, todo dia, toda hora, toda hora que eu jogava tal. Mas fique tranquilo, que eu não vou deixar de jogar Warface, claro. E é nóis, gurizada. Tamo junto. Sempre, né? Sempre com aquele apoio maroto que vocês me dão pra mim fortalecer o canal e o play é tonelada, né, cara? Então... Então fica bem, gurizada. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Quem gostar dê o like, o favorito. E é nóis. Fica com, fica com Deus. E quem ateu é fica bem. Até mais. Até o próximo vídeo.